né, pelo visto ali. Olha, fiquei abismado, nunca tinha visto nada parecido. Daniel, obrigado, leva aqui. Na verdade, não te chamei aqui para você ganhar prêmio, mas como ninguém conseguiu desafiar, ó, talvez alguém tenha que te ajudar. Ó, a camiseta do Daniel Island, aí você leva a camiseta do Game World, aí leva um cartão da Game Station, você... Só um pouquinho. Você fica meia hora jogando. Não. Aí, ó, tem quatro convites aqui de cinema dos Vingadores pra você assistir. Tem o controle da Xbox, que é uma cortesia da Saraiva com dois jogos de PC. Acho que alguém vai te ajudar ele aqui. Avó, ajuda! E leva depois esse moletom, porque se você não couber nele, você cresce e usa depois. Daniel, é, vai precisar alguém ajudar ele.